ABR, Associação Brasileira da Reforma de Pneus. O seu canal de informação e conhecimento para o setor de reforma de pneus. Aqui você fica por dentro dos principais temas do segmento, sempre com convidados especiais. Fique agora com mais um dos nossos programas. Olá a todos, boa noite. Estamos aqui para mais uma live da ABR, do canal ABR. Esse programa, como todos os anteriores que a gente fez, ele tem aí o apoio das sociedades parceiras da BR, como a Aresp, a Soban, a Arvip, Ar Paraná, Sindibor Amazonas, Sindibores, Sindibor Paraná, Sindipneus Minas Gerais e Sindipneus Ceará. Nosso agradecimento também à nossa parceira aí de todos os programas, a Pneu Show, a maior feira do segmento da América Latina. Hoje nós vamos falar de um tema que há tempos as pessoas vêm perguntando nas lives, a gente falava, não, aguarda que logo esse tema vai ter uma live específica para ele, que é falar um pouco sobre as normas do Inmetro, né? As normas do Inmetro que recentemente tiveram algumas mudanças, o pessoal tem muita dúvida em relação a algumas mudanças que aconteceram e também em relação a todo o arcabouço que foi criado em relação à regulamentação do setor de reforma, né? Então, para isso, a gente tem três pessoas que são super especialistas no tema. O Alexandre Moreira, diretor da BR, que desde o início do processo das normas, aí da criação das normas, esteve sempre ao lado do Inmetro, né, na criação dessas normas. Então, boa noite, Alexandre, obrigado pela sua presença mais uma vez aqui com a gente. Que nos assistem. É sempre um prazer aqui a gente debater um pouquinho o que vem acontecendo com o Inmetro desde o início do processo até os dias de hoje. Obrigado, Alexandre. E temos dois consultores aqui que são especialistas no tema também. O Quarelli, que é consultor e especialista na questão da legislação em relação ao Inmetro. Quarelli, obrigado pela sua presença, boa noite. Boa noite, eu que agradeço a oportunidade. Estamos aqui à disposição para contribuir com o que for possível. Conte com a gente. Bacana, obrigado, Quarelli. E eu tô achando que a Aline. Ah, Bom agora dia. ela entrou, ela tava com a imagem congelada ali. Tava olhando, vendo ela paradinha. Ele falou: não é possível que tá parada há tanto tempo assim, mas agora voltou. Aline, bem-vinda aqui ao nosso programa. A Aline também é consultora e também vai ajudar a gente a destrinchar aqui um pouco essas questões. Boa noite, Aline, bem-vinda. Boa noite, pessoal. Muito obrigada pelo convite de participar. É sempre um prazer. Eu amo normas. Sou uma ratinha de normas. Gosto de estudar e estar tá ajudando aí o setor mais uma vez. Obrigada pela oportunidade. Obrigado, Aline. A gente que agradece aí a disponibilidade, tanto sua quanto do Quarelli, de estar aí com a gente, compartilhando um pouco do conhecimento de vocês. Pessoal, antes da gente começar aqui com o nosso bate-papo, queria chamar o primeiro vídeo de um dos nossos patrocinadores, a BMG. Depois a gente volta para dar início ao nosso bate-papo. A Lanes é uma indústria 100% brasileira, com experiência de mais de 30 anos no mercado de ferramentas e equipamentos para. Agilidade, compromisso, tecnologia, exclusividade, know-how, organização, envolvimento. Essa é a BMG. Nascemos para rodar no Brasil com o que temos de melhor: qualidade e praticidade. A produção de nossas etiquetas tem início com a criação e aprovação da arte, sempre dentro das exigências técnicas. Contamos com uma estrutura ideal e completa, com capacidade instalada para 800 mil unidades. As etiquetas para pneus têm certificação Inmetro e reformado, DOT, patrimônio, rastreabilidade, pré-curada, decalques vulcanizáveis. Aqui tudo é feito para atender dentro do prazo, com perfeição, atenção e competência. Cada membro da equipe, em todas as etapas, colabora para que o produto final imprima todas as características positivas do nosso negócio. A partir de uma metodologia própria, asseguramos que as etiquetas sejam analisadas, revisadas e inseridas nas embalagens de forma cuidadosa e dentro de nossos padrões. Na BMG, controle de qualidade é prioridade. Atendemos em todo o território nacional e estamos sempre identificando formas de evoluir e entregar mais e melhor. BMG,
soluções e tecnologias para gravar sua marca. Obrigado à BMG e aos outros nossos patrocinadores, a Vipal, a Pneutec, Marangoni, Tec, Lanes, Lucatec. Obrigado a vocês que estão hoje com a gente aqui mais uma vez. É, eu queria começar o nosso bate-papo trazendo um pouco o histórico da questão das normas do Inmetro, né? O Alexandre Moreira acompanhou isso desde lá do início, e eu queria, Alexandre, que você fizesse um resumo para a gente aí, como que começou essa questão junto ao Inmetro de regulamentar o setor, como que isso foi construído. Eu queria que você desse um breve histórico para a gente, aí você que participou de todo esse processo. Sim, Kiko, vamos lá. A BR sempre esteve presente em todas as reuniões, sempre que o Inmetro vai fazer uma legislação, uma norma específica para um setor, ele convida a todos os envolvidos para que possa haver um debate amplo e genérico, fornecedores, os próprios recapadores, usuários, pessoas indicadoras, então eram várias pessoas envolvidas em diversas reuniões de debates, foram 2, 3 reuniões consecutivas, capítulo por capítulo. Então, foi um trabalho bastante exaustivo, as opiniões muitas vezes bastante divergentes, existências de setores bastante diversos. Nossa norma, ela era, tinha o objetivo de pegar tanto o mercado de reforma de pneu de passeio, quanto reforma de pneu comercial, caminhões, né? A agrícola não é, hoje não é certificada. Então, eram bastante diversos. Naquela época, a importação de carcaça era liberada, então, se de pneu de passeio tinha uma essência muito grande, né, por carcaças, era bem justo do que é hoje, só carcaçais. Então, tinha muita disputa também, força ali, porque a quantidade de carcaça que estava vindo no setor, a gente cuidava nas normas, a gente foi provando que não tinham a segurança adequada. Então, o foco da norma sempre foi entregar segurança e qualidade ao usuário final. A gente sempre tem que lembrar que um pneu reformado, ele vai ter a mesma função que um pneu novo. Então, a segurança tem que ser exatamente a mesma. Nós partimos de uma carcaça já usada, que já tem uma quilometragem e um tempo de vida embutido nela, mas nós temos que garantir que a hora que montada no caminhão, no móvel, ela garante segurança para o usuário do caminhão e a todos em volta naquele veículo. Então, esse foi sempre o foco da BR, sempre o debate. Sempre garantir a evolução da qualidade técnica do sistema. E todo o processo no início foi montado em vistorias fontes, metro ou do metro e para avaliação, um teste de produto, e aí a empresa cria a certificação adequada para continuar a sua reforma. Várias vezes nós dizemos no Inmetro casos e a gente sempre relatava verbalmente, por escrito. Então, a função da BR sempre defendendo o recapador, sempre defendendo o bom recapador, aquele que consegue entregar qualidade final ao usuário. Essa mudança atual tem sido discutida também há algum tempo, passou por alguns processos de discussão, passou por consulta pública, mas ela já veio com uma certa encomenda, ela já veio desde o início com uma definição do governo, cujo objetivo é aumentar em grande proporção a quantidade de produtos e serviços certificados pelo Inmetro. Então, o modelo atual, que exige um grande envolvimento da equipe Inmetro e PEN ao longo do Brasil, tinha que ser alterado, porque eles não tinham estrutura suficiente para fazer fiscalização da forma que era instalada antigamente nas normas anteriores. Foi daí que surgiu a necessidade da autorregulamentação, que é a principal mudança
no regulamento atual. A BR foi contra essa mudança o tempo todo. Nós entendemos que isso vai permitir que empresas acabem passando com um padrão de qualidade inferior ao que a norma realmente preconiza. E como nós defendemos qualidade e segurança, nós pregamos a necessidade das vistorias, das inspeções, dos testes. Nós percebemos nos últimos anos uma grande evolução no padrão do reformador. A quantidade de empresas certificadas foi crescendo, crescendo, e sempre com qualidade. O setor foi exigido a dar um pouco mais, a investir mais, a ter um padrão sempre superior. Então, o Brasil é dominante no transporte rodoviário, o pneu é fundamental no nosso sistema, a reforma reduz drasticamente o custo do transporte, do modal. Então, precisamos entregar produtos de qualidade, e a BR sempre vai primar por isso. Já manifestamos nossas ideias ao Inmetro de que o processo anterior era mais rigoroso e isso garantia um padrão melhor, e continuaremos nos manifestando ao Inmetro quanto a isso. Mas hoje, a legislação vigente é essa, e ao longo da nossa noite hoje, nós vamos debater como atender a norma atual. E nisso, a Aline e o Guarelli são especialistas, vão nos ajudar, com certeza, a desmembrar as novas necessidades para os recapadores se manterem certificados. Está sem som. Perdão. Eu que tinha mutado aqui. A gente teve um probleminha no começo do teu áudio, Alexandre, mas acho que depois estabilizou, acho que agora está tudo certinho. E eu queria aproveitar um pouco da sua fala aí para trazer o Quarelli e a Aline para o nosso papo no seguinte sentido, né? Desde dessa linha histórica aí que o Alexandre traçou para a gente, essa mudança que a gente viu agora, Aline e Quarelli, vocês acreditam que foi a mais radical? Ou vocês lembram de alguns outros pontos aí que a gente teve de mudanças bem importantes na legislação? Vamos pela ordem alfabética, Aline, e depois o Quarelli. Bom, eu tenho acompanhado também desde o início, né, quando a gente ainda era portaria 13, há muito tempo atrás, e acompanhei todo esse processo de mudança, né? Então, antes não era nem compulsória a portaria, e depois passou a ser compulsória, aí era o organismo certificador que fazia as inspeções nas reformadoras, depois passou do processo dos OCPs, né, que são conhecidos como os OCPs, passou para o pessoal do IPEM, né, que começou a fazer essa fiscalização. Então, essa mudança de OCP para o IPEM já foi uma mudança assim, que trouxe uma estrutura diferente de avaliação, né? Porque até então, não que todas seguindo a mesma portaria, os mesmos critérios, os mesmos rigores, mas o IPEM ele já dá um ar mais de fiscalização, né? Então, acredito que teve aí essa mudança e sofreu um pouco de impacto nessa questão com a avaliação dos reformadores. Um outro ponto que eu me lembro também foi essa questão, a portaria foi sendo suavizada no sentido de deixar mais responsabilidade para os reformadores. Então, a gente tem acompanhado essa trajetória, né? E a última mudança que foi mais impactante foi realmente essa questão de a amostragem dos pneus, né, para ensaio, não ser mais uma responsabilidade do órgão fiscalizador, no caso o IPEM. Então, uma mudança bem impactante, porque até então os auditores do IPEM iam na reformadora, né, faziam a auditoria, como é chamada, com todos os critérios da portaria, e depois de toda essa auditoria, fazia uma seleção de uma amostra aleatória na produção, lacrava, né, colocava uma identificação nesses pneus e enviava para o laboratório de ensaio.
E nessa nova versão, que foi na última portaria 544, isso já foi alterado, né? E aí passou a ser uma responsabilidade do reformador. Então, eu acredito que nesse ponto também teve uma mudança, assim, até que impactante e radical, né? Porque passou a ser uma responsabilidade. Então, já vinha caminhando para isso, para que cada vez mais o reformador fosse responsável pelo seu próprio processo. Então, agora com a pandemia também, nós tivemos essa mudança onde todo o processo passou a ser via orquestra, né? Não tinha mais a inspeção no local, tudo é feito via documentação e está assim até agora. Recentemente, nós tivemos uma notícia de um dos clientes que eu atendia no Mato Grosso do Sul, então lá o fiscal até agora no final do ano acabou fazendo a inspeção no local mesmo, né? Mas foi o único caso que eu tive durante esses 2 anos aí que nós ficamos em reclusão, né? Então essa mudança agora de autoavaliação, eu creio que na verdade ele já estava vindo de, assim, na minha opinião, como consultora, já estava demonstrando que isso aconteceria, porque começou delegando, tirando dos OCPs, passou para o IPEN, depois passou o reformador ser o responsável por enviar os pneus para reforma, depois nós passamos pela fase de fazer tudo somente remoto, somente pelo site do Inmetro, e agora, né, vem essa notícia da portaria, dando essa responsabilidade total para o reformador, né? Então, esses foram os pontos que mais destacaram. Passo para o meu amigo Quarelli. Será ele falar também a questão das mudanças, né? Aline, Aurélio, não, pois não. pode seguir, só ia te perguntar isso, se você também tem essa visão aí, que essa mudança talvez agora tenha sido a mais radical aí das últimas mudanças que a norma sofreu. Sim, é notório que houve essa grande transferência de responsabilidade, né? Desde que saiu da 444 para 554, já houve uma certa liberação, igual a Aline bem frisou, que não, o cara escolhe a carcaça, escolhe o pneu e manda, né? Então já transferiu grande responsabilidade para o reformador. O que que eu entendo com isso? Eu acho que ao longo, desde do início dos registros dos reformadores, foi amadurecendo bastante também o próprio reformador, que a gente percebeu de um certo período para cá uma procura bem maior por mão de obra especializada para manter o processo sempre em dia, para manter tudo atualizado, né? Os laboratórios também fazem é obrigatório fazer o teste, né, do ensaio do pneu. Então, tudo isso foi transferindo a responsabilidade para o reformador, que hoje, pelo histórico que a gente vê, a conscientização do reformador também está sendo muito grande. A qualificação de mão de obra, né, a preocupação em estar em dia com o processo. Então, tudo isso ajudou nessa, vamos dizer, mais liberdade e transferência para o reformador, né? E com essa mudança agora para 433, ainda mais, né? Embora eles não estejam fazendo a visita de auditoria, que a gente chamava, né, de verificação anual, a gente tem várias notícias em alguns estados, eles já estão fiscalizando e exigindo que apresente a documentação referente a 2019, 2020, né, que houve a pandemia, ficou a 258, a portaria deixou assim muitas dúvidas, né, sobre interpretação, né, o próprio Inmetro, a gente perguntava, né, e assim ficou um negócio assim meio embolado, vamos se dizer. Aí com a vinda da 433 ficou bem mais claro. Mas a transferência de responsabilidade para o reformador, né, não deixa de. Não tira a responsabilidade dele, civil e criminalmente, sobre o produto. Então, eu vejo assim, o amadurecimento, a preocupação com essa qualidade que a gente percebe também vai contribuir para isso, para que o produto saia, conforme o próprio Alexandre Aberri falou, com qualidade que é desejada por todos, né? Obrigado, Quarelli.
Pessoal, eu queria chamar mais um vídeo dos nossos patrocinadores. Daqui a pouquinho a gente volta com o nosso bate-papo. Milhares de pneus já ganharam vida nova com a Marangoni no Brasil e no mundo. O nosso compromisso é de estarmos sempre à frente, entregando qualidade superior nos produtos, desenvolvendo inovações, tecnologias e soluções com uma gama completa para a reconstrução de pneus. O sistema Ring Thread é único e incomparável. As bandas de rodagem em formato circular reconstroem um pneu sem emenda, recuperando ou até superando a qualidade de um pneu novo com o melhor custo-benefício. Um produto exclusivo e revolucionário, produzido com compostos selecionados e considerado a melhor e mais avançada tecnologia de reconstrução de pneus. Reconstrução é o nosso DNA. E é por isso que com a Marangoni você está sempre quilômetros à frente. Marangoni, quilômetros à frente. Bom, estamos de volta aqui. Queria trazer o Alexandre nessa fala do Quarelli. Alexandre, o Quarelli acha essa questão, né? Que o segmento já está suficientemente maduro até para essa regulamentação, né? Por outro lado, você coloca aí a posição da ABR em relação a ser contra essa autorregulamentação, né? Quais os riscos que você vê para o setor, Alexandre, se realmente caminhar para a continuidade dessa autorregulamentação? Vinícius, a gente sabe hoje, em qualquer momento no mercado, a pressão por redução nos preços, a pressão do consumidor por encontrar um preço menor para produto ou serviço é muito grande. Em momentos de crise, isso se acentua. Às vezes, o comerciante se permite abrir mão de umas condições de qualidade para atender uma pressão num preço reduzido. Então, isso é muito retoxo, isso é ruim para qualquer sistema. Tá? Então, a gente entende que a autorregulamentação permitir que apareçam no mercado um padrão de escapador com menos qualidade, que de alguma forma tinha sido eliminado com essa forma de auditoria presente do INMET. Nós temos certeza que a grande maioria está nesse padrão que o Quarelli falou, conscientizado, com suas equipadoras bem equipadas, equipes bem treinadas. Temos fornecedores de altíssima qualidade hoje no mercado. Os fornecedores também ajudam a manter essa qualidade com treinamentos, com ações técnicas. Temos excelentes consultores, como os dois que estão aqui com a gente. Então, condição de trabalhar no mercado, nós temos que o Brasil tem excelente forma. O que nós temos medo é de aparecer poucas formadoras com menos idade, com padrão não de algumas necessidades técnicas para atender algum segmento de mercado que exige um preço maior e acaba defamando todo o conjunto, porque a hora que tem um acidente, tá lá, é o pneu reformado que provocou aquele acidente. É isso que a gente quer que aconteça, que a gente tendo todos os recapadores num padrão muito alto de qualidade. O Quarelli falou bastante dos testes, sempre foi um ponto bastante difícil de acerto com o metro, porque no nosso setor, praticamente a data de carcaças é do transportador, não é de propriedade do reformador. Então, na cabeça do Inmetro, eles tinham que vir na nossa empresa de forma aleatória, selecionar algumas carcaças e enviar para um teste que é destrutivo. E aquela carcaça não poderia mais para rodar. E a gente trabalha o tempo todo. Como é que você vai na empresa, botar a mão num que tem dono, que não é seu? Quem vai ressarcir esse cliente? Quem vai chegar para esse cliente e falar sua carcaça foi a mente, nada do posto entregue para positivo. Então, é um ponto bastante difícil, que sempre gerou, aí definiu-se que o recapador selecionava as carcaças e colocava as carcaças aptas a serem testadas, né? Por isso que essa aleatoriedade
que é parte de, sabe, todo o processo certificatório, a realidade é importante você medir por amostragem, né? Mas no nosso caso, que nós não temos a posse da carcaça, é um ponto de grande de acerto nesse processo. Eu acho que era importante, Vinícius, daqui para frente, agora na próxima aí com a Aline e com a Arely, que eles mostrassem operacionalmente o que, que muda hoje para o recapador, o que, que nós temos que fazer de forma prática e objetiva com essa nova norma, porque a gente recebe muitas dúvidas nesse sentido até hoje. Eu, como reformador, também tenho dúvidas. A gente lê a norma, às vezes entende pontos dúbios, pontos vazios, sem saber nada. Eu acho que é muita gente seguindo nesse esclarecimento agora. Perfeito, Alexandre. É isso mesmo até que eu ia perguntar para eles, assim, né? Considerando que, como disse o Alexandre, a norma está estabelecida, né? Então, ela tem que ser cumprida da forma que ela está. Quais são os principais pontos que vocês vêm sentindo aí de dificuldade para essa adaptação à nova realidade, né? E o que o reformador tem que mudar, tem que fazer para que ele possa agora cumprir os requisitos, esses novos requisitos? Vamos começar agora pelo Quarelli, invertendo. A gente começou pela Aline. Assim, várias mudanças, né? Eu acho que o processo em si pouco mudou, mas as regras que para atender é que mudaram. Por exemplo, você tem que ter o seu encarregado de produção, o seu gerente de produção, ele é obrigado a ter mais de 5 anos de qualificação no setor, né, no serviço de reforma de pneu. O treinamento ele é exigido mais do que era antes, né? Hoje, o mínimo de treinamento do operador é de 40 horas, né? O ensaio, por exemplo, que é uma coisa que pesa, continua sendo obrigatório sempre, né? Hoje, na portaria 433, ela deixa bem claro, os ensaios têm que ser feitos anualmente, o sistema pelo GovBR lá na orquestra tem que ser alimentado, né? Toda a estrutura, que quando abriu a reforma, quando fez a declaração da conformidade, a estrutura é mantida. Se tiver qualquer alteração, ele tem que ser comunicado e tem que atualizar tanto a parte documental quanto sistêmica, né? Então, essa alimentação ela tem que ser, cada alteração que você faz, você pode, é obrigado a colocar no sistema as alterações de peso que você faz no seu processo ou uma atualização que você fez na sua maneira de fazer a recapagem. Então, tudo isso você tem que colocar no sistema, né? A proibição, igual o Alexandre disse, de importação de carcaça, é outro item que ficou bem claro, né? A transferência de responsabilidade, vamos saber se dizer assim, para o reformador, ela ficou mais clara, né, do que já era, porque ele vai assinar uma lista de autoavaliação dizendo que está tudo ok. Então, essa lista vai para o sistema e na fiscalização, com certeza, vai ser checado se realmente aconteceu o que foi colocado. Não é simplesmente assinar lá e colocar no sistema, né? Então, você vai ter que ter um cronograma de treinamento, vai ter que estar especificado, desculpa, o que vai ser feito nesse treinamento, né? Essa programação de treinamento que não era exigida passou a ser exigido. Então, eles estão também assim, cercando de alguma maneira para que o processo seja conduzido de forma mais transparente e mais profissionalizante possível, né? Então, tudo isso vai exigir mais também da parte de consultoria especializada que o reformador vai procurar, porque vai ser exigido mais dele também, né, para concluir o processo. Obrigado, Quarelli. Aline, a gente pode dizer que o sistema ficou um pouco mais... eu não quero usar o termo burocrático, mas ficou mais documental. A pessoa tem que ter mais cuidado na questão documental, na questão de sinalizar os processos, de ter uma padronização, um controle maior do processo na questão documental?
O processo em si, ele já tinha tido uma mudança com relação, por exemplo, à qualificação dos fornecedores de manchão e reparo, né? Então, a gente tem aqui na portaria, que já tinha na antiga e tem nessa, que é a questão de qualificação desses fornecedores, de comprovar realmente que aquele manchão está apto para aquele uso. Então, a portaria, ela fala que você tem que ter lá um sistema de gestão da qualidade, que ou você faz uma avaliação nesse fornecedor, ou esse fornecedor tem que comprovar para você, através de ensaios, relatórios de ensaios periódicos, de que aquele manchão, aquele reparo está adequado para a reforma. Então, isso exige o quê? Exige um controle, exige um sistema de gestão da qualidade previsto, né? Preparado para poder controlar isso. Essa questão que o Parali, comentou, a questão dos treinamentos, foi o mais significativo em termos de documentação. Gostaria só de reforçar um pouquinho nessa questão que o Corelli falou, a questão de ter 5 anos o encarregado. Na verdade, assim, é claro que quem é a pessoa mais apta para fazer o treinamento deve ser o encarregado que está ali na empresa e tem que conhecer mais que todos. Mas na portaria, o que ele coloca é evidenciar a competência do instrutor do treinamento, que deve ter no mínimo 5 anos de experiência profissional em processos de reformas de pneus. Então, pode ser o encarregado ou pode ser alguém externo, né? Como esse mercado cada vez mais foi aperfeiçoado, esse setor de reforma, então muitas pessoas entraram prestando trabalhos para os reformadores. Então eu gostei desse ponto onde a portaria ela fechou para o reformador que tudo bem, olha, você tem que ter uma carga mínima de treinamento, as pessoas que estão dando treinamento têm que ser qualificado e isso cria uma cadeia de relacionamento mais próximo, inclusive dos seus fornecedores, porque hoje os fornecedores eles têm essa capacitação de estar dando treinamento no local de trabalho, de estar, né, passando para o funcionário exatamente aquilo que é um padrão de qualidade dentro da reformadora. Então, respondendo à sua pergunta, Vinícius, eu acredito que sim, o anexo que é o anexo B da portaria, que se chama lista de autoverificação, né? Então, só para vocês terem uma ideia, nessa lista de autoverificação, vou dar alguns pontos importantes que foram colocados. Então, é preciso ter o currículo do responsável operacional pelo serviço de reforma. É um documento, é um sistema de gestão que precisa estar implementado para prover esses documentos. No item B, está falando assim: é preciso evidenciar a carteira de trabalho ou contrato de trabalho ou documento que comprove o vínculo do responsável operacional, do montador e do auxiliar administrativo. Ou seja, isso não era exigido antes, é uma documentação que agora ela exige uma carteira de trabalho ou um contrato de trabalho que essas pessoas estão se responsabilizando por esses processos, né? Na parte de treinamento também, que o Corelli falou dessa parte de ter planejamento de treinamento, né? Tem que ter 40 horas no mínimo de treinamento para os funcionários. Então, tem assim, exige uma gestão, né? A gente está caminhando aqui para um padrão de qualidade muito próximo à ISO 9001, por exemplo. Claro que a ISO 9001 tem muito mais controle, mas ele está caminhando para. A portaria caminhou para isso. Ela deixou com autoverificação, porém, ela está exigindo maior controle do reformador. O que ou eles têm uma pessoa interna capacitada para poder ter o gerenciamento de tudo isso, porque isso aqui é só uma parte do que a gente falou. Mas tem vários outros documentos, tem as instruções de trabalho do processo produtivo, as calibrações, a realização dos ensaios no tempo certo, tem a sistemática de reclamação de clientes. Então, assim, tem uma série de sistemáticas que não dá para ser cuidado assim, aleatoriamente. Precisa realmente ter um padrão, estabelecer alguém para cuidar, né? Ou uma equipe para estar cuidando disso, para não deixar isso muito flexível e porque não é fiscalizado, né? Acaba deixando de lado. Então, eu acredito que sim, essa portaria ela está um pouco mais. Pedindo mais documentação, ela está exigindo uma gestão da qualidade na organização. Bacana. Uma dúvida que eu fiquei aqui, eu acredito que muitas pessoas que estão nos assistindo também talvez tenham essa mesma dúvida. Existe um maior controle de documentação, mas como que essa documentação é fiscalizada para ver se realmente o que está sendo colocado no sistema realmente bate com a realidade, para não correr o risco do que o Alexandre disse, né, de acabar a pessoa
às vezes por uma questão de custo, acaba meio que afrouxando alguma norma, tal, como não tem uma fiscalização muito, muito efetiva. Como que a norma garante que o que a pessoa coloca no sistema, que aquele controle de documentos está realmente representando a realidade? No próprio sistema, quando você vai fazer o processo, Vinícius, ele tem um item lá, que ele substituiu, vamos dizer assim, o termo de compromisso, e tem uma declaração que o cara se responsabiliza e informa que é verídica, né? Ele informa a veracidade das informações ali colocadas. E essa documentação que é colocada no sistema, como eles não estão fazendo a visita de manutenção auditoria que existia, que foi extinta, eles estão, a gente já percebe, não sei se a Aline já percebeu, isso pode complementar, a intensificação em alguns estados da fiscalização. Hoje mesmo eu fui contactado e tem o fiscal esteve na empresa e pediu toda a documentação. Aí porque eles têm a pasta com eles, quando eles vão fazer a fiscalização, que eles trazem a documentação que está no sistema. Tudo que você põe no sistema, ele coloca na pasta e traz com ele na hora dele fazer a fiscalização, como era na auditoria que a gente chamava. Então, qualquer querer burlar o sistema, isso vai acarretar um peso muito grande. Porque lá está dizendo, quando você clica lá para fazer o processo, está lá, sim, declaro verídicas informações, documentação aqui postadas, né? Seria mais ou menos isso, não nesses termos, mas dizendo da veracidade. Então, a responsabilidade é muito grande. É só colocar lá por colocar, com certeza, nenhuma fiscalização vai ter problema. Tem que ser, igual a Aline falou, uma mão de obra especializada, né? Tem que ser pessoa que conhece o processo, que sabe interpretar a portaria, né, e cumprir os requisitos dentro do prazo. Isso está sendo muito olhado na visita de fiscalização, que é surpresa. Né? Antes, quando era auditoria, ele avisava, eu vou tal dia, vou tal semana. Então, o cara, se tivesse qualquer coisa, ele ia se preparar, ia fazer uma limpeza geral. Hoje, não, ele chega de surpresa. Então, o risco para o reformador, hoje, é maior do que era antes. Porque o cara fazia auditoria, falta isso, falta aquilo, te dava prazo para você fazer, né? Você tem tantos dias, você responde, vai indo, vai rodando, e hoje não, hoje quando ele vai fiscalizar, se não tiver ok, automaticamente ele vai autuar, né? Então vai ser notificado, vai ter que responder, vai ter que notificar, vai ter uma multa. Então, com isso tudo, o próprio reformador já está se precavendo em fazer um processo mais completo e atender todos os requisitos da portaria. Perfeito, Quarelli, obrigado. Pessoal, está chovendo pergunta aqui para vocês. Eu vou chamar mais um vídeo de um dos nossos patrocinadores e depois voltar com as perguntas que eu estou recebendo aqui no chat. A Pneutec Consultoria tem o foco em melhoria de processos e soluções para as empresas que buscam atender aos regulamentos e exigências legais de certificação do Inmetro. Com mais de 30 anos de experiência na área de processos da reforma de pneus, nossa equipe é qualificada e conferida pelo Conselho Técnico Federal e orienta e participa do desenvolvimento e implantação de sistemas de controle de qualidade, organização, otimização de processos, elevando as empresas para um padrão de mercado que ofereça produtos com qualidade e segurança. A Pneutec também oferece treinamento técnico para a produção com o objetivo de abranger a cultura organizacional, ações internas, mudanças na portaria, definindo assim valores, consciência e reforçando a interação entre a equipe, aumentando a confiabilidade nos processos produtivos, resultando num produto final de excelente qualidade. Elimine o risco de atrasar ou perder sua certificação. Evite autuações e penalidades. E para você, reformador que está assistindo essa live, temos uma condição super especial com um desconto imperdível. Pneutec Soluções. Metodologia ágil e resultados. Obrigado, Pneutec, uma das nossas patrocinadoras de hoje. Pessoal, eu vou trazer primeiro uma pergunta aqui do Guadalupe Araújo. Ele fala que muitas reformadoras, para serem creditadas, reformam pneus novos para fazer um ensaio.
E se isso não seria o risco, porque o pneu novo acabou, que ele ainda não rodou e ele pode acabar explodindo durante o ensaio e a reformadora ser reprovada. Qual que é a opinião de vocês? É normal isso de mandar pneu novo? A portaria ela estabeleceu só um critério, né? Pode falar. Para evitar isso, Vinícius, nós, junto, durante o processo com o Inmetro, o Inmetro levantou essa possibilidade, né? Pô, vai pegar um pneu novo e vai reformar. Então, criou-se uma regra, que não, obviamente não é uma solução completa, que a carcaça tem que ter um dote mínimo de, acho que são 6 meses de vida. Então, tem algumas regras para tentar dificultar isso. Mas é uma possibilidade, não é descartada que o reformador guarde esse pneu e faça essa reforma. Assim, é não confiar, às vezes, no seu próprio padrão de seleção, de qualidade de carcaça, né? O processo de qualquer carcaça bem reformado vai entregar a condição de passar no teste. O que você está falando está aumentando o custo, que já não é barato um processo de certificação. Então, isso vai aumentar mais o custo ainda. Entendeu? Não vejo necessário. Está correto, mas eu acho assim, já, hoje, pelo que a gente percebe, dificilmente acontece esse tipo de... Lógico que continua acontecendo, né? Mas dificilmente você vê o caso, não, vou comprar para mandar. Eu acho que é em caso extremo mesmo que ele vai chegar a fazer esse tipo de coisa. E realmente, igual o Alexandre disse, o mínimo de fabricação da carcaça é 6 meses, né? E o máximo 7 anos, que não pode ser reformado pneu, além de 7 anos de DOT. No início, assim, quando nós começamos mesmo esse processo de ensaios, acontecia isso de mandar, às vezes, o pneu com uma carcaça mais nova. E, assim, por histórico de consultoria, os pneus que eram muito novos, principalmente se era carga ou caminhonete, eles reprovavam no ensaio. E aí o pessoal falava que é porque eles ainda não tinham sofrido todo o processo de impacto, de fadiga, então que era melhor mandar um pneu que não fosse tão novinho na hora de enviar para ensaio. Mas isso não é uma regra, né? E, na verdade, o ensaio deveria passar em qualquer situação, né? Sendo novo, sendo no máximo 7 anos. Mas acontecia isso no início. Hoje, realmente, não tem mais essa questão, não. Faz tempo que eu não vejo esse tipo de situação acontecer. E os reformadores, eles já têm essa consciência de mandar uma carcaça um pouquinho que já tenha sido utilizada, uma carcaça que já tenha tido uma sobrecarga para poder, inclusive, testar a qualidade da reforma e da carcaça. Obrigado, Aline. O Maicon Fraga, ele faz a seguinte pergunta, que na portaria 433, o artigo 5, fala que as empresas têm 36 meses para usar o layout de etiqueta conforme o anexo 3. A dúvida dele é a seguinte, deve-se seguir um modelo rigorosamente ou somente as dimensões? Vocês querem que analisando eu repita? Tranquilo. Analisando a etiqueta que foi postada lá na portaria, praticamente não sei se... Eu não detectei nenhuma diferença. Elas mantém os mesmos dados que existe hoje, né? Salvo engano, eu não percebi assim muita mudança. Quando ela diz 36 meses para utilizar essa etiqueta, eu não sei se a Aline tem a mesma percepção, porque quando muda a portaria, tem um período para que as empresas se adequem à nova portaria. Então, quando mudou, por exemplo, da anterior para 554, tinha 24 meses para algumas empresas, 36 meses para outras empresas. Então, quando ele fala ali em 36 meses, eu acho que é a adequação da 554 para 433258. Não vi mudanças na etiqueta, não. Aline? Realmente não teve mudança, não. Ele só está detalhando mais agora a questão de como que deve ser a etiqueta, mas ela não teve mudança, não. É a mesma etiqueta dentro do padrão que já estava. Bacana. Eu tenho uma outra pergunta. Aqui ele está detalhando... Desculpa. Não, ele está detalhando aqui, ó, no anexo.
Opa. Ele está detalhando aqui no anexo 3 só informações, né, que antes não tinha, só estava o selo direto, agora ele dá uma informação, né? Tem que ser indelével, tem que ter data de reforma, informações do fornecedor, razão social, tipo de reforma efetuada. Tudo isso já tinha antes, né? Agora está tudo no mesmo, tá na mesma página, entendeu? Antes ficava meio desmembrado na norma, no, na portaria, agora ela está concentrada num único lugar. Obrigado, Aline. É, o Michael Fraga, ele faz uma pergunta até em cima do que vocês vinham falando antes, da questão aí que a portaria fala que a empresa tem que ter um responsável técnico, né? É, porém, o responsável técnico tem que ter vínculo com a empresa através de carteira, contrato ou outra forma? Pode ser uma prestação de serviço, por exemplo? O Michael Fraga pergunta. Com certeza. Se você tem o contrato da prestação de serviço da empresa de consultoria, você automaticamente está amparado. Não tem problema nenhum. Porque hoje a maioria não quer manter o processo dentro da empresa, porque o custo é muito maior do que ele contratar uma mão de obra especializada, que está mais ligado no assunto, que está mais atualizado, que está acompanhando todas as novidades de portaria, né, o que acontece, como está sendo feito o processo, né, mesmo a dificuldade de acesso. Então, tudo isso, eu não sei se a Aline concorda, houve assim, uma preocupação muito grande, igual eu disse no início, do reformador buscar uma maior qualidade nisso também, tanto para treinamento, quanto para processo. Você hoje, quando você vai fazer uma consultoria, o empresário questiona, o gerente dele questiona, né? Ele quer entender o processo, ele quer saber o que tem que ser feito, e se preocupa muito em estar se adequando ao que a norma pede. Então, isso eu acho que foi um benefício também, tanto para a empresa, quanto para as empresas especializadas em consultoria. O Denilson Silso, ele faz uma pergunta aqui em cima de um dado que vocês falaram. Ele pergunta se os 7 anos não é só para pneu de passeio e a carga não está livre, o dote. Não, na portaria, Vinícius, é bem clara. Ela tanto na especificação somente para pneu de carga quanto de passeio, existe um item, né, um requisito esclarecendo que não poderá ser reformado pneus com mais de 7 anos. Na 554, isso foi um questionamento que eu fiz na época, realmente não, no pneu de carga não ficou claro sobre esse item. Né, ele falava só do de passeio, mas no final da portaria dizia é proibido reformar pneus com mais de 7 anos de dote. Né, e nessa de agora, não, lá está bem claro, tanto passeio quanto de carga, está bem claro no item lá que é proibido fazer a reforma. Eu posso até te dar os itens para você pesquisar. Você pode pesquisar, é o item 653, para pneus de passeio, e o item A37 para pneus de carga. Então, lá tá, um até está em número e o outro está por extenso. Mas está lá, 7 anos. Agora não tem mais dúvida mesmo. Obrigado, Aline. Vinícius, esse foi um erro de edição da portaria anterior a essa. Realmente, eles omitiram na parte de carga essa informação e passou a deixar de ter essa vigência. Então, nos últimos anos, qualquer idade de carcaça de carga podia ser reformada, mas foi simplesmente por um erro técnico redacional. Agora, com essa portaria, voltou a ter essa vigência, o que é muito bom. Outra coisa que a gente tem que a BR sempre argumentou com o Inmetro, com o IPEM, é que as reformadoras que aderem ao processo, entram com a documentação, passam por vistorias anteriores, a partir de agora vai ser autorregulamentação e vai ser fiscalizada eventualmente, espera que a fiscalização seja contínua, como o Guarelli falou, que aí sim vai garantir a qualidade do processo, mas a gente tem visto uma dificuldade financeira muito grande da estrutura Inmetro e IPEM, que está na rua constantemente fazendo visitas, fiscalizações. Então, o recapador que entra no sistema, se declara e bota a sua estrutura, com certeza ele vai estar preocupado
equipado e vai estar em ordem, vai se adequar a isso. Mas tem uma estrutura de reforma, muitas vezes, que o Inmetro não enxerga. E é isso que a gente sempre batia com o Inmetro. Vão, procurem pelo CNAE empresas que estão registradas no setor e cruzem com as informações das empresas que têm o registro. Vocês vão encontrar empresas que não, nunca se declararam ao Inmetro e estão lá recapando pneus. Então, é essa preocupação nossa, que não existe esse mercado informal. O Inmetro tem a capacidade de fiscalizar aquele recapador aparentemente invisível, para que a gente não deixe surgir um mercado informal e um mercado de baixa qualidade. Então, é essa a grande preocupação da BR. Perfeito, Alexandre. Complementando um pouco, Alexandre, o que você falou, o Gilcimar da Marangoni, ele fala: esperamos realmente que o mercado seja fiscalizado pelo Inmetro, e que o mercado veja o Inmetro como órgão confiável, porque assim hoje ele vê muito o Inmetro mais como um custo do que realmente como órgão fiscalizador confiável, né? Isso é uma opinião do Gilcimar aqui da Marangoni. O Leandro Paim, ele faz outra pergunta aí bem específica. Vou ler devagar para vocês, que eu tenho um monte de numerinhos aqui dos itens para vocês entenderem. Então, ele pede como interpretar o item 5.7.3 e 6.5.4 desta portaria, que é a avaliação da qualidade dos materiais empregados da reforma. E ele complementa: a dúvida é ter sido retirada a descrição ou outra forma de avaliação que existia no item A13 da portaria 554. Deixa eu pegar aqui, né? É o seguinte, na 554 foi um dos pontos que eu questionei bastante, que lá ela dizia: pode ser uma auditoria própria, auditoria de terceira parte ou outra forma de avaliação. Essa outra forma de avaliação subentendia-se que você pode avaliar uma mercadoria visualmente. E isso às vezes era aceito e às vezes não. Então, hoje, a exigência, né, do próprio reformador, do próprio consumidor, exige que haja uma qualidade muito grande. Então, o fornecedor faz esse ensaio, ou então ele faz um documento declarando, ou pode ser o ISO 9000, né, da qualidade, ou ele faz uma declaração assinada pelo químico dele, pelo gerente de qualidade dele, dizendo que o produto dele atende às especificações que a portaria exige, que o Inmetro exige. Esse documento é aceito também como comprovante da qualidade do material. Mas além desse documento, tem que ter o procedimento escrito também, né, dizendo sobre o requisito qualidade de matéria-prima utilizada na reforma, esse documento de conformidade simplesmente complementa esse procedimento de avaliação da qualidade do produto. Aline, se quiser complementar do Quarelli, eu vou aproveitar e vou te emendar uma outra pergunta que o Maurício Dalmolin faz, que ele fala: portaria 554 está revogada, então agora é só pensar na 433? Ela foi revogada a partir do dia 1º, com a publicação da 433. A 554 fica revogada na sua totalidade a partir de 1 de novembro. Só complementando, então, né, essa questão da mudança da qualificação dos fornecedores, né, de materiais empregados na reforma. Realmente, antes eles estavam aceitando essa questão da declaração. A gente não sabe como vai ser a postura, como não tem mais uma fiscalização, não tem mais alguém olhando, então a gente tem que seguir ao pé da letra o que está aqui na portaria, mas a portaria ela é clara que tem que ter o sistema de gestão da qualidade ou realização de ensaios periódicos, né, enviado pelo fornecedor. Então, na portaria a gente tem que seguir o que está aqui. Mas antes, realmente, mesmo com o texto dando outras opções, a gente usava essa declaração do fornecedor, o que hoje, ao pé da letra, não é o suficiente. Tem que realmente ter o um sistema de gestão da qualidade, ou auditar o fornecedor, ou ele enviar esses ensaios periódicos dos seus manchões. Obrigado, Aline.
E Quarelli, acho que a gente respondeu aí ao nosso amigo Leandro Paim. Leandro que está sempre com a gente, seja na audiência ou seja aqui participando das nossas lives. Leandro já participou em várias aqui da lives aqui com a gente. Obrigado, Leandro, pela sua audiência mais uma vez e pela pergunta aí que nossos amigos esclareceram tão bem. Pessoal, eu vou chamar mais um vídeo de um dos nossos patrocinadores. Daqui a pouco a gente volta e continua chovendo pergunta aqui para vocês. Pessoal, eu queria fazer um agradecimento. Aqui já falei do Leandro Paim, nosso amigo da Vipal, mas tem outras pessoas aqui que eu queria agradecer. O Josemar da Icelândia, Maranhão, Isabel da Tecnobor, o pessoal da Tech Tires, a Margarete da Silk Flex Etiquetas, o Ivan de Imperatriz, Maranhão, Guadalupe de Ananindeua, no Pará, GS Recapagem, Macapá, André de Dourados, Mato Grosso, o Richard da Tech, Batista Pneus, Santiago, Rio Grande do Sul. Estamos aí do Rio Grande do Sul ao Pará, aí com audiência. E por falar em audiência, queria agradecer aí o pessoal que vem se inscrevendo no nosso canal. Hoje a gente atingiu aí o número de 1.000 inscritos no canal da BR. Então, obrigado a você que já se inscreveu. E quem não se inscreveu, vai lá, se inscreve no canal, que você fica sempre por dentro das novidades que estão acontecendo aqui, quando acontecem as próximas lives. Então, é uma forma de você ficar bem ligado aqui no nosso segmento. Eu vou combinar com a Aline e com o Quarelli. A gente tem bastante pergunta, então o que eu vou combinar com vocês? Um responde um, outro responde outro, a gente faz um ping-pong aí para a gente conseguir dar o máximo possível de vazão às perguntas. E Alexandre, como são questões mais técnicas, se você também quiser complementar alguma coisa, você fica à vontade, mas em princípio eu vou direcionar mais para os dois, por serem questões mais relativas à norma. Beleza? Para os três aí, combinado? Vamos lá então. Okay. Vou começar com a Aline. O Guadalupe Araújo, ele pergunta, ele fala que a Aline tocou num ponto certo, que o reparo também deveria ter o selo do Inmetro, coisa que não vemos, principalmente porque tem uns que são fabricados na RPC e alguns são duvidosos. O que você acha a respeito, Guadalupe, dessa questão? Aline. Essa questão, na verdade, a gente fala do manchão, que é um item super importante, realmente, se nós tivéssemos normas para fabricação tem norma, mas normas para certificação de manchões, com certeza, nós teríamos um nível elevado maior, um maior nível de qualidade. Mas eu acredito que hoje, no mercado, a gente está trabalhando com marcas mais conceituadas, então o problema são aqueles que não são tão conceituados, não estão validados ainda no mercado, né? Realmente seria uma coisa boa, assim como a banda de rodagem, como outros itens que eu vejo que também seriam importantes ter uma certificação. Mas, de qualquer forma, todo produto, ele tem uma norma, a ABNT, ou ISO, ou a STM, onde tem lá as regras de fabricação daquele produto. Então, mesmo que não tenha uma certificação, o fabricante ele é obrigado a seguir a norma técnica de criação daquele produto. Então, uma das formas de também validar o fornecedor seria isso, de repente pedir a normalização, né, que está sendo seguida, junto desses ensaios, eu acredito que traz uma maior segurança para o mercado.
Mas há, lógico que a certificação de um produto é sempre viável, porque ele acaba fiscalizando e padronizando um setor de maneira uniforme. Quarelli, o Lucas Silva, ele faz a seguinte pergunta. Ele falou que na recapadora que ele está trabalhando agora, exigiram o uso do capacete. E que antes isso não era obrigatório em outras recapadoras que ele havia trabalhado. Isso não era obrigatório antes, não era exigido, agora é? É uma questão da recapadora dele? Existe, conforme o setor que a pessoa trabalha, existem os EPIs específicos, né? Tem um igual a raspa, o cara tem que ter o abafador, ele tem que, na cola, ele tem que usar se tiver escrito lá, ele tem que usar um avental, ele tem que usar luva, né? Então, com certeza, deve ser a preocupação com a segurança do colaborador. É que cada empresa que determina o que utiliza. Agora, existe coisa específica para cada setor. Esse caso do EPI, Vinícius, é o engenheiro de segurança, a formação do PPRA, do PCMSO, são dados que cada empresa contrata um profissional e vai analisar a estrutura daquele ambiente e definir as regras de segurança. Isso não é um procedimento Inmetro. Inmetro exige que se cumpra as regras de segurança, mas cada empresa vai ter um profissional capacitado para gerar as regras para o ambiente específico onde cada funcionário trabalha. Perfeito. Então, acho que está respondido aí para o nosso amigo Lucas. O Maicon Fraga, ele pergunta como que atualizar os documentos via orquestra se o processo após a concessão já dá como finalizado. Não sei se isso foi uma questão específica dele. Sim. Na verdade, é assim, agora nós temos duas portarias, que é a portaria 433, que é o RAC, que é onde tem lá todos os requisitos de reforma de pneus, e tem a portaria, que é a 278, é importante vocês anotarem, que é o RGDF, que é os requisitos gerais de declaração do fornecedor. Esse RGDF, eu estou até com ele aqui aberto, deixa eu abrir aqui para não falar. Ele fala que o processo inicial, então, né, você tem lá toda a documentação que você tem que incluir no sistema orquestra, fechou, validou, saiu o seu registro, está ok. Depois, no orquestra, você só vai interagir com ele novamente quando você tiver uma alteração de família, isso você pode ver nessa portaria 278, tá? No item, deixa eu pegar aqui para vocês, no item de acompanhamento de manutenção, 621. Então, aqui ele fala que o fornecedor, ele deve realizar uma autoverificação do seu serviço e deve preencher a lista de autoverificação e disponibilizar isso para uma eventual verificação de um órgão fiscalizador. Então, no orquestra, nós só vamos interagir se você for excluir uma família, se você for incluir uma família, se você for, por exemplo, ter uma mudança significativa que precise comunicar, uma mudança em contrato social, alguma mudança significativa, com exceção de mudança de local, porque a norma ela fala aqui que quando há mudança de endereço, tem que ser feito o cancelamento desse registro e fazer um novo, isso está no item 6218 da portaria 278. Então, com exceção disso, você pode fazer essa manutenção no sistema. E aí é simples, você vai entrar no sistema orquestra, vai colocar lá a opção de alterar registro, vai digitar o número do seu registro atual e vai incluir a informação que você está querendo, que seja necessária para estar colocando lá. Existia uma dúvida aqui minha, eu até peço para o Quarelli também confirmar se é isso que eu entendi mesmo, mas a questão das manutenções, você não precisa colocar no orquestra a lista de verificação e os ensaios de pneus. Esse item, pelo menos, que é o item que eu estou falando, 621, verificação de acompanhamento da manutenção, ele diz apenas que o reformador tem que fazer a sua autoverificação, preencher a sua lista, assinar e fazer os ensaios na periodicidade que tem que ser feito. Em nenhum momento ele fala que nós temos que submeter isso novamente ao site orquestra do Inmetro. Então, eu queria até confirmar essa informação com o Quarelli, que é o que eu entendi aqui nessa versão da portaria. Aline, só a portaria seria 258, é isso?
Não a 278? Não, é a 278 mesmo, que é o novo RGDF, que ele foi publicado agora em 25 de junho de 2021, que é o RGDF para serviços. Sim. É, a minha interpretação é o seguinte, lá é bem claro, toda alteração ou atualização deve ser colocada no sistema do orquestra, no sistema, ele deve fazer as atualizações tanto documental quanto colocar a informação no sistema, no sistema informatizado do Inmetro. Então, essa 278 já derrubou isso. Isso foi uma novidade para mim também, porque eu faço registro de produtos de outros processos, né? E isso também se estendeu para outros tipos de produto, onde na manutenção nós não temos mais que inserir isso. Mas eu acredito que a gente pode fazer uma releitura dessa portaria e colocar aqui depois para vocês, que estão participando. Mas a princípio, o que eu entendi na portaria 278... que é o novo RGDF, que são os requisitos, que aprova os requisitos gerais de declaração do fornecedor, que é para serviço, né? Ele fala que você não precisa mais, que você simplesmente faz essa lista de verificação, assina, coloca os ensaios, mas não é necessário estar inserindo isso no orquestra. Mas a gente fica para confirmar, então. Pessoal, o Lucas Silva, que havia... Por favor, Alexandre. Só queria que a Aline desse uma reforçada, então. Essa 278, ela não é uma portaria específica do setor de reforma de pneus. Ela é uma portaria abrangente, pega várias certificações diferentes e a gente acaba tendo que usar algumas informações dessa norma. Eu acho que foi isso que ela quis dizer e ali que ficou essa alteração. Também era importante, Vitor, a gente citar que nós tentamos trazer alguém do Inmetro, do setor de formulação desse regulamento, dessas portarias, para participar da nossa live, e exaustivamente, eu e o Vinícius tentamos, sem sucesso. O Inmetro não deixou possível a presença dele, para nós seria muito útil para esclarecer essas dúvidas menores aí que estão surgindo. Fica até aqui para ficar, para ficar mais legal para o pessoal pesquisar, é assim, ó, a portaria 258, ela revoga a portaria 649. A 649 é a antiga RGDF, que é essa que eu estou falando. Ela foi substituída por essa 140 e por essa 278. Então, a 278, ela fala de requisitos específicos para declaração de conformidade do fornecedor. E aí, nesse item que eu citei para vocês, que é o item 6, deixa eu voltar lá. É o 621, é onde fala de todo o acompanhamento, a verificação da conformidade, o preenchimento da lista de autoverificação, ele deve ser totalmente preenchido, datado e assinado pelo responsável legal, né? E a verificação da conformidade deve ser seguido conforme o RAC. Então, no RAC, ele não fala que vai ter fiscalização, auditoria. E aqui ele joga para o RAC. Então, subentende-se que realmente não precisa colocar no sistema. Mas até hoje eu tenho colocado, assim como o Corelli. Nós fazemos os ensaios, né, de pneus e eu alimento lá no site do orquestra, para não ter dúvida. Isso nós eu faço também, tá? Aline, só complementando, a 433, ela deixa muito claro que toda e qualquer alteração tem que ser colocada alimentada no sistema. Ah, então, aí, eu acho que sim. O que está definindo o pneu, pela minha interpretação, desculpe se eu estiver errado, ele simplesmente colar a 554 com algumas inovações que nós já falamos, e o que rege pneu é a 433. Na 433 ele diz que é para alimentar, mas a gente pode ver, passar para o pessoal da BR e depois, se alguém depois quiser, ou a gente chegar num consenso, porque a 433, ela deixa muito claro.
É que a Bacana. 436 ela chama RDF, mas tudo bem, eu acho melhor que a gente procurar melhor o assunto e aí deixar aqui para vocês depois. Pessoal, o Lucas Silva lá que falou a questão do capacete, ele falou que não foi a empresa que exigiu. Os caras do Imetro que vieram na empresa e exigiram que todos os funcionários têm que usar capacete. Não sei se Não vocês. é, Isso é não capacidade. procede. Tá errado. O Imetro não tem competência para isso. É uma questão de segurança do trabalho, né? Não tem a ver com... Exatamente. É, na verdade, quando eles fazem uma inspeção no local, eles pedem coisas que não que são diferentes, que assim eles enxergam como uma legislação e que toda a empresa deveria aplicar. Então eu já vi pedir, por exemplo, o laudo dos vasos de pressão da caldeira da autoclave. Não está estrita, não tá aqui explícito na portaria que isso precisa, mas é uma legislação, é NR13, é vaso de pressão. Então, assim, tem coisas que são pedidos que são legislações, mas que não era para estar no âmbito aqui da fiscalidade, da auditoria que está com foco em autorizar a reforma de pneu. Inclusive, tem que ver Perfeito. também no procedimento do reformador, lá na onde fala dos EPIs obrigatório, o uso de EPIs, se não está escrito que é obrigatório o uso do capacete. Se tiver escrito no procedimento, aí tem que cumprir o que está no procedimento. Igual eu disse, usa o óculos para isso, usa a luva para aquilo, usa avental para outro setor. Então, se tiver escrito no procedimento, tem que cumprir o que está no procedimento. Seria interessante a pessoa verificar o procedimento se consta o uso do capacete. É, perfeito, bem lembrado. Bacana, pessoal. Vamos chamar mais um nosso patrocinador e daqui a pouco a gente volta aqui com as perguntas. A Vipal Borrachas é uma das maiores fabricantes de borracha do mundo. E hoje é a única empresa do mercado com uma solução completa em produtos de reforma e reparos para todos os tipos de pneus. Além de serviços capazes de gerar economia e os melhores resultados. Através da sua rede autorizada, a maior rede de reformadores da América Latina. Mantém seu alto padrão de qualidade e atendimento a todos os clientes, onde eles mais precisarem. Seja qual for o desafio, conte com a Vipal. Vipal Borrachas. A estrada ensina a vencer. O Eduardo Souza, pessoal, ele nos pergunta sobre os registros de treinamento, se ele pode apresentar certificados digitais de plataforma. Quem é a vez? Pode falar, Lino. A portaria, ela não fala que tipo de registro de treinamento que ela vai aceitar. Mas, por exemplo, já teve uma situação de uma auditoria onde o auditor, ele questionou, por exemplo, a validade de um certificado de operador de caldeira. Era um treinamento, tinha lá um certificado, esse certificado era digital, né, assinatura digital, e ele questionou. Mas isso não quer dizer que não possa. Eu acredito que não tenha problema, desde que você possa, se, por exemplo, for necessário verificar a validação desse certificado, seja possível. Por exemplo, se foi emitido por uma empresa e eu quero confirmar se realmente esse treinamento foi emitido por essa empresa. Então, tem a possibilidade de confirmar. Mas, a princípio, não tem nada dizendo na portaria que não possa ser digital, que não possa, estar informatizado. Aí, se o Corelli tiver uma outra opinião. Não, tá claro. Lá não diz que não pode ser. Só que existe a regra de treinamento, né, no comprovação do treinamento, tem que ter o registro, que seria uma lista de presença, e no, nesse certificado, nesse documento que comprova o treinamento, ele tem que constar alguns itens. Por exemplo, nome, data de admissão, quando que foi realizado, quem realizou, a carga horária, né, os equipamentos que esse operador, que ele está apto a operar, aí são itens que na parte de treinamento está bem claro. Agora, se o certificado apresentar esses itens, com certeza ele é válido.
Perfeito. O João Batista dos Santos, ele tem uma dúvida aqui em relação àquela questão que a gente falou do tempo, né? Dos 6 meses, mínimo e máximo de 7 anos. Ele fala assim, a avaliação é para recapagem, por que que a carcaça tem que ter superior a 6 meses? Isso foi uma alternativa que a BR encontrou pessoalmente num desses debates junto com o Metro. Ele tinha essa preocupação. O Metro afirmava a aleatoriedade da amostra é fundamental. O Metro tem que entrar na recapadora, pegar qualquer carcaça e encaminhar para o teste. Nós provávamos que isso era impossível, porque a posse da carcaça é do transportador. Eu não posso pegar essa carcaça, botar no teste, destruí-la, e como é que eu vou avisar o transportador e indenizá-lo? Então, criou-se essa regra, a carcaça tem que ter no mínimo 6 meses, para que realmente o recapador não pudesse pegar um pneu novo, raspar, botar a banda em cima e entregar para o teste. Foi assim, uma alternativa onde nós colocamos e o Inmetro aceitou para tentar forçar que a carcaça enviada para o teste seja realmente uma carcaça que já foi usada anteriormente. Perfeito, Alexandre. O Leandro Paim, ele traz uma outra questão aqui, pedindo para vocês confirmarem. Que o item A37 é referente a pneus de passeio? No entender dele, ele quer confirmar isso com vocês. Quarelli? Você está com a portaria, Aline, por favor, me socorre. Vou abrir aqui, peraí. Item A37. Sim, ele é de pneus para... Eu vou só falar como que você vai chegar a essa conclusão aqui, só um minutinho. Fazer o seguinte, enquanto a... No item A3, achei. Na verdade, aqui é para automóvel. A3, critérios específicos para reformas de pneus destinados a automóveis, caminhonetas, caminhonetes e seus rebocados. Esse item A3, ele é específico para pneu de passeio, que fala de 7 anos, certo? Então acho que era a interpretação dele, ele queria... confirmasse também ele, vocês têm a mesma interpretação. Pai, acho que foi correspondido, mas qualquer coisa manda no nosso chat aí que a gente complementa a sua resposta. O Maicon Fraga, já falamos em relação às etiquetas. A portaria 554 do Inmetro define a quantidade máxima de reparos de 8 milímetros para um pneu de caminhão. Aí o Flávio Costa pergunta, qual é a quantidade máxima permitida para danos maiores que 8 milímetros? A quantidade máxima de manchão seriam 8, tá? Desde que respeite aquele ângulo de 45 graus entre manchões, tá? Então não pode, o que ele não pode é colocar um manchão em cima do outro ou próximo do outro. Quando ele for colocar o manchão, que tiver a cobertura do... segurança de um dano, ele tem que verificar, cortar o pneu, vamos dizer, em pizza, lá em 8 partes, e dentro de cada parte daquela ali só pode existir um manchão. Bacana. Pessoal, ainda a questão aí do item A.2 aí, que o Leandro Paim falou, o item A.2 é para pneus de carga e não fala de 7 anos. Ainda aquela questão que a gente conversou lá dos 7 anos... Se está especificada na norma, se não está? Não, na 433 está. Na 554, como o Alexandre falou, que não estava constando. Bacana. Gente, eu vou chamar mais um comercialzinho rápido e daqui a pouco a gente já volta aí com mais questões aqui, que ainda está chovendo coisa aqui ainda para a gente. A Lanes é uma indústria 100% brasileira, com experiência de mais de 30 anos no mercado de ferramentas e equipamentos para recapagem de pneus. É líder de mercado em fabricação e vendas de serras para raspagem, extrusoras, todos fabricados com alta qualidade.
Recentemente, a Lines comprou a empresa Topbor e agora também produz sacos de ar para pneus Remold. Entre outros produtos de seu portfólio estão envelopes, innerlocks, produtos de borracharia em geral e muito mais. Entre em nosso site www.lines.com.br e em nossas mídias sociais, Instagram, Facebook e LinkedIn. Lucatec, empresa referência em tecnologia para reforma de pneus, homologada pelos principais fabricantes. Com 18 anos de história, a Lucatec oferece soluções inovadoras e atendimento personalizado para atender às necessidades de cada reformador. Seus equipamentos se destacam pela alta produtividade, força e qualidade impecáveis. Hoje, a Lucatec possui mais de 100 raspa-robôs no Brasil e conta com a mais completa linha de extrusoras para aplicação de ligação. Lucatec. Bom, estamos de volta, pessoal. Vamos lá, estou com uma outra pergunta aqui. Deixa eu só localizar aqui. O Denilson Silso, ele pergunta o que significa o termo montador que deve ser capacitado e consta no laudo de autoverificação. Eu acredito que aqui foi também um erro na portaria, porque montador, se a gente for ao pé da letra, é quem está montando lá o pneu, né? Na autoclave ou montando o pneu na prensa, mas eu acredito que aqui é o sentido do reformador mesmo, o operador técnico de reforma de pneu. Mas não tem uma nomenclatura aqui na portaria que possa esclarecer isso. Perfeito. O Michael Fraga, ele fala, para concessão do registro, a antiga 480 pediu alvará de funcionamento. Já nas novas portarias do Inmetro, não cita o alvará. Os IPENs podem segurar o processo por falta de alvará e outras licenças? Quarelli? Existe uma documentação específica que eles pedem. E existe também, igual a Aline falou, portarias complementares, onde diz que você é obrigado a atender a legislação federal, municipal, estadual e municipal. Então, você tem que atender todas as regras. Né? De praxe, eles pedem. Perfeito. Pessoal, só uma questãozinha. A gente passou dois patrocinadores em seguida aí, que eu tive um problema com a minha conexão. Eu aproveitei o período aí para reiniciar e voltar. Por isso que a gente viu aí dois comerciais em seguida. Pessoal da loja do Recapador faz a seguinte pergunta. Quanto a um reformador novo alimentando o sistema orquestra referente ao número de concessão, ele pode continuar a produzir a reforma? Eu não entendi a pergunta. Eu posso tentar, pelo que eu entendi aqui, nós sempre sinalizamos para o Inmetro uma dificuldade muito grande, tanto na abertura de uma nova recapagem, quanto na mudança de endereço físico. A gente sempre mostrava a dificuldade, porque você tem que estar com a tua planta 100% pronta, aí você inicia o processo, tem que fazer uma amostragem lá, as carcaças de teste, enviar para o Inmetro, tem que estar com a equipe toda treinada, e aí você tem uma lacuna de tempo, onde você já está com a sua empresa pronta, equipe treinada, aí você envia os pneus, então esse custo de um vazio de tempo aí, de um intervalo até a documentação ser aprovada, o Inmetro fazer a inspeção, agora com a autorregulamentação não vai ter isso, mas era uma situação praticamente, economicamente inviável. E na mudança de endereço, mesma coisa. Eu estou tudo pronto aqui no endereço, faz uma mudança de prédio, você desmonta um lugar, leva aí uma semana, desmonta um lugar, monta no outro, aí você tem que começar do zero a sua certificação, mandar os pneus de teste, então te obriga realmente a ficar um período parado. Isso é o que a legislação fala. Nós sempre reclamamos para o Inmetro isso. A gente não pode economicamente penalizar uma estrutura toda pronta, equipe treinada, preparada, e o Inmetro nunca deu abertura para que isso acontecesse. Então, seguindo a legislação ao pé da letra como está hoje,
realmente, mudança de endereço e abertura de novo lugar, você tem que ficar parado um período até ter o seu registro aprovado. Obrigado, Alexandre. O Gilmar Araújo, ele faz aqui mais um comentário, na verdade, ele fala que concorda com a Arely na visão da melhoria geral da qualidade de serviço e da responsabilização do reformador. Porém, ele diz que todos sabemos que os IPENs foram desmontados e não tem nem recursos para as denúncias. Não sei se vocês têm essa percepção também, talvez o Alexandre possa falar mais a respeito. Realmente, já citei isso, a grande preocupação. Nós temos aí quase mais de um ano e meio, e o Quarelli comentou algumas fiscalizações reiniciando agora, a gente acha muito importante isso, mas a gente sabe, houve uma redução gigante de receita, e os IPENs estão com verba mínima para manutenção da folha de pagamento. Tem verba para viagens, para despesa externa. Então, estou falando uma realidade de até 2 meses atrás. Posso falar de hoje, né? Mas é uma grande preocupação. Não haver a inspeção inicial do método do IPEN e não haver as fiscalizações. Isso seria bastante ruim. Aí você faz a autodeclaração, acabou. Não tem nada para ser comprovado. Então, é fundamental essa rotina de fiscalização aleatória que o Quarelli falou que já está sendo iniciada. E é o que ele fala aqui, né, Alexandre Gilmar Araújo, que a preocupação com a não fiscalização é o que vai acontecer a médio prazo, né? Se isso não vai acabar causando um efeito de desqualificação do setor, né? Que foi muito sobre o que você falou aí no início, né, do nosso bate-papo. O ministro, posso? Oi? Alexandre, Claro, Corélio. desculpa, é o seguinte: não está havendo a visita de auditoria na concessão. Devido à portaria, a circular, né, a portaria 99, que foi durante a pandemia. Na portaria 433, assim como era na mudança que teve, a visita de concessão, pelo que está ali, ela vai voltar a ser feita. Inclusive, alguns IPENs, na concessão, eles fazem a visita. Paraná, por exemplo, eles fazem a visita. Mato Grosso do Sul, eu tive visita também na concessão. Bahia tem, dependendo do lugar, eles vão também, se tiver a unidade no local. Minas, eles fazem também. A de concessão, a maioria, a grande maioria, eles têm ido mesmo com a portaria 99. O que não vai ter mais é na manutenção e renovação. Obrigado, Quarelli. Pessoal, a gente está caminhando para o final aqui. Vamos mais duas perguntinhas aqui rápidas. O Eduardo Souza, ele traz aquela questão que o Alexandre comentou aí do novo registro. E aí ele pergunta: como que eu vou mandar pneus para teste se eu não posso produzir sem registro? Não, não quero ser repetitivo, mas o que a norma fala é: você tem que preparar a sua equipe, treinar a sua equipe, montar toda a documentação inicial, produzir os pneus específicos para o teste, enviar a documentação e os testes para o Inmetro, aguardar sair o seu registro parado e aí começar a produção. Isso é o que está na lei. Nós já solicitamos como se fosse um registro temporário, provisório, alguma coisa assim. Não existe na legislação brasileira para nenhum produto, nenhum serviço, e o Inmetro sempre colocou como impossível. O processo tem que ser esse. Como segui-lo? Financeiramente é impossível, mas é o que está na lei. Obrigado, Alexandre. Vou para uma última pergunta aqui do Eduardo Souza. Ele pergunta se o Inmetro pode exigir um ferramental mínimo em processos. Então, como a gente comentou aqui agora há pouco, tem algumas coisas que eles pedem durante a auditoria como boa prática que eles entendem de reforma, mas não tem um item específico na norma que fala qual a ferramentaria correta. Agora,
Pode ter os dois casos, ou você já escreveu na sua instrução de trabalho quais são as ferramentas e na hora da auditoria você não tem como apresentar as ferramentas que estão descritas na instrução de trabalho, né? Ou você não determinou isso na instrução de trabalho, e aí nesse caso é não conforme porque a portaria pede para especificar. Agora, durante a visita, está especificado na instrução, você tem todo aquele ferramental que está na instrução e ele está pedindo algo a mais, aí já é do auditor, não é algo que está específico na portaria. Então, se pode ou se não pode, tem muita coisa que pode, muita coisa que não pode. Mas aí é de cada auditor que vai fazendo a sua inspeção, a sua auditoria e vendo a necessidade de melhoria. Quarelli, uma última para você aqui da Juliana Bernardi. Ela pergunta... Posso dar um palpite aí, complementando o que a gente falou? Nós sempre defendemos junto ao Inmetro que ele não pode coibir evoluções no processo, melhorias no processo, inovações no processo. Então, por isso que o regulamento, que alguma vez até aconteceu de sair, a gente reclamava e fazia tirar, ele não pode exigir passo A, B, C, D, ele não pode definir sequência de processo. O primeiro regulamento vinha lá, tem que fazer processo A, B, C e tal ordem. Não. Se a gente e alguns fornecedores podem criar novas realidades, haver até melhorias no processo, e o regulamento de Inmetro não pode coibir esse tipo de evolução. Perfeito, Alexandre. Juliana Bernardi pergunta se ela pode ter mão de obra terceirizada. Quarelli. Desde que exista, igual a gente falou, o contrato de prestação de serviço, sim. Tá joia. Pessoal, vamos aqui para uma última rodada de perguntas aqui. Fazer uma mesma para o Quarelli e para a Aline. O colega de vocês, o Chiquinho, da Pneutec, ele fez uma pergunta para levantar a bola para vocês aí no final. Qual que é a importância dos processos de consultoria aí no segmento de reforma, né? Então, para vocês terminarem aí com explicando um pouco sobre o trabalho de vocês. Bom, eu sou consultora há 20 anos nesse mercado, eu faço consultoria em vários tipos de empresa, não somente reformas de pneus, então eu tenho acompanhado empresas de grande, pequeno, médio porte, e vejo que, às vezes, a empresa ela fala, eu não preciso de consultor, porque eu consigo interpretar o requisito da portaria e implementar na minha empresa. É verdade, às vezes é verdade, mas o consultor, ele te faz encurtar o caminho. Ao invés de você ficar pensando, ah, eu vou fazer assim, validar, não deu certo, ah, deu certo, não deu certo. O consultor, ele é aquele que vai fazer você acertar o alvo na primeira vez. Eu costumo dizer isso. Então, a consultoria, além de trazer informações para vocês de mercado, né, conseguir ver uma situação onde você tenha um processo e esse processo pode ser melhorado, sem contar a parte de pessoal, porque quando tem uma pessoa externa, o pessoal, eles dão mais valor do treinamento, eles conseguem compreender, a gente adequa a linguagem, adequa a documentação. Então, a consultoria, ele tem esse valor, fazer o empresário chegar mais rápido no alvo, né? Então, essa é a minha defesa aí em relação ao que é o processo de consultoria. Quarelli? Eu vejo a consultoria especializada, um profissional capacitado que faz o processo dentro do que manda a portaria, a interpretação da regra, da norma. Hoje, eu diria que não é um custo para o reformador. Isso é um investimento, porque você corre o risco de não cumprir uma norma ou de fazer ela fora da regra e ter uma fiscalização e levar uma autuação de alto valor. Né? Nós tivemos aí valores absurdos, que a gente sabe, de autuações. Né? E você tendo uma mão de obra especializada, uma consultoria especializada, fica muito mais seguro para o reformador e muito mais tranquilo que ele vai ter a certeza de que está feito dentro do que manda a portaria, dentro dos requisitos
exigido pelo INMETRO. Então, é muito importante, igual a Aline falou, você chega de fora, é diferente, você vai ministrar um treinamento, você vai falar sobre o processo, hoje é muito diferente do que era num passado não muito distante. Você estava conversando com o operador, ele estava olhando para cima, hoje não. Hoje, em muitos lugares, eles param lá 2, 3 horas para você fazer a sua apresentação, o seu treinamento com esse pessoal, né? E não é simplesmente entrar lá no sistema e colocar documento A ou B. Você tem que saber quais são os documentos, se esse documento atende o que está determinado pela portaria, pelos requisitos, né, a qualidade. E você leva muita dica, você leva muita informação para o reformador, trocas de experiências, porque cada lugar que a gente aprende um pouco. Sempre, em todo lugar, tem algo diferente que dá para a gente tirar proveito. Então, eu uso dizer muito para o reformador ou para a pessoa que está acompanhando, né? O representante dele. O que for benéfico, você quiser agregar, que vai ajudar você, utilize. Se eu falar besteira, você descarta. Mas muitas vezes, muitas dicas são dadas e em termos de economia, em termos de desperdício de produto, né, rentabilidade, isso tudo a gente passa para o cliente. Então, é um interesse, é um investimento, não é um custo, que traz um benefício muito grande para o reformador. A gente mexe com grandes grupos, com grandes empresas, tanto o grande grupo quanto uma empresa pequenininha, o tratamento é o mesmo, porque a grande maioria são empresas de pequeno e médio porte. Então, eles têm necessidade da consultoria, porque para ele manter um profissional só para isso, o custo dele é muito alto. Obrigado, Quarelli. Queria agradecer ao Quarelli e a Aline aí pela presença, pelas informações que vocês trouxeram. Tenho certeza que a gente tirou muita dúvida aí do pessoal. E queria fechar com uma palavra aí do Alexandre em relação às ações da ABR, Alexandre, em relação às questões aí do INMETRO, tanto dessa não concordância com essa nova questão aí da autorregulamentação, quanto existe também a questão do pneu de moto. Queria que você desse um panorama aí em relação a essas questões. A BR entende e nós trabalhamos a favor da reforma de pneus, independente da sua medida, independente da sua aplicação. Tendo condições de segurança, a BR vai defender a reforma de pneus. Então, nós entendemos, já fizemos diversos testes que nos apresentam a viabilidade de fazer a reforma de pneu de moto e hoje é proibido pelo CONTRAN, proibido pelo regulamento do INMETRO também. Nós continuamos defendendo, levando essa informação o tempo todo, mostrando os testes que fizemos. Então, a BR defende toda e qualquer possibilidade de reforma. Cumprimos as leis, hoje é proibido, então não se reforma, não orientamos a reforma desse pneu de moto, mas continuamos defendendo e trabalhando para que isso aconteça. E quanto ao INMETRO, quanto às atuais regulamentações, estaremos sempre dialogando com o INMETRO, sempre conversando, já temos agora uma reunião marcada semana que vem com o presidente do INMETRO, onde a gente vai sempre mostrar que é melhor para garantir a qualidade do serviço, que é melhor para evitar a possibilidade de termos um reformador fazendo um serviço de baixa qualidade. Isso nós não aceitamos, nós queremos sempre a excelência. O Brasil tem se pautado a nível mundial como um excelente reformador de pneus. Nós brigaremos constantemente para que isso continue. Alexandre, obrigado. Eu acho que nessas palavras do Alexandre é importante a gente ressaltar aí a questão da necessidade que a BR tem de cada vez ter mais associados, né, mais reformadores que entrem na BR, porque eu acho que quanto maior a associação for, mais representatividade ela tem, mais força ela tem para lutar pelos direitos do segmento. Então eu acho que é algo muito importante aí o reformador que não é associado à BR percebeu o quanto que isso é importante para a própria empresa dele, uma vez que a BR luta para fortalecer o setor, né? E que só realmente com uma associação forte as melhorias podem ser alcançadas e os pleitos aí do setor podem chegar aos órgãos, né? E as autarquias aí para que as coisas consigam caminhar de forma que o setor cada vez tenha mais força
no Brasil, né? Uma vez que o setor de reforma no Brasil já é tão importante. Queria agradecer a Aquarelli, agradecer a Aline, muito obrigado pela presença de vocês. Tenho certeza que a gente ainda vai ter oportunidade aí outras vezes de falar mais sobre normas do Inmetro. Alexandre, muito obrigado pela presença. Obrigado a todos que estiveram com a gente hoje. Queria deixar um agradecimento especial aí para minha parceira de live que fica aí me ajudando no chat, a Mônica. Mônica, brigadão por mais uma vez pela ajuda e pela ajuda em todas as lives. Pessoal, a gente volta na nossa próxima live agora em dezembro, que vai ser uma live especial, que vai ser uma live a gente vai transmitir o coquetel de final de ano, a gente vai ter os discursos, vai ter a presença do secretário do Meio Ambiente, o André França, e depois a gente vai ter bate-papo aí com algumas pessoas, vai ser uma live bem, bem, bem diferenciada, então a gente conta com a presença de vocês. Só queria uma rodadinha aí do boa noite do Quadrelli, do Quarelli, da Aline e do Alexandre. Quarelli, boa noite, obrigado pela sua presença. Obrigado, Alexandre, pela oportunidade de poder estar aqui contribuindo com alguma coisa. E o que precisarem, alguma dúvida que tiverem, se quiserem entrar em contato, eu me coloco à disposição, né, do pessoal, qualquer coisa, qualquer consulta, a gente está aí à disposição. Agradeço muito a oportunidade e estamos aqui à disposição. Pessoal, muito obrigada, é sempre um prazer estar aqui com vocês, eu gosto muito desse assunto de reforma de pneus, ver a evolução, ver todo esse processo que está acontecendo, né, e estar aí ajudando também vocês no que for necessário. Então, muito obrigada, obrigado a BR, obrigado Alexandre pela parceria de sempre, e uma boa noite, até a próxima, pessoal. Bom, para nós é uma satisfação contar com dois profissionais dessa qualidade, com certeza tiramos muitas dúvidas, inclusive minhas, como proprietário de reformadora, o Arely conheci hoje aqui, foi muito bom, a Aline já trabalhamos juntos diversas vezes, é sempre uma tira dúvida nossa aí, deu dúvida, liga para a Aline que resolve, e para todos que nos escutam, o Vinícius já foi bastante feliz aí no final. Associação vive de associados. Nós não conseguimos defender o setor sozinho. A gente defende o setor abraçados, apoiados pelos nossos associados. Tanto financeiramente, que é fundamental, não se faz nada sem dinheiro, quanto pela representatividade. Então, a gente está perante uma autoridade do governo e vem a pergunta, você representa quantos reformadores no Brasil? Qual o tamanho do setor e quantos associados tem a associação? Se eu chego lá e falo, eu tenho 50% do setor, eu tenho uma força. Se eu chego lá e falo, eu tenho 10% do setor associado, é outra força que a associação. Então, dependemos diretamente da presença do recapador associado à nossa empresa. A mensalidade é pequena, é insignificante, é menor que uma reforma de pneu no veículo. Uma reforma de pneu. Hoje, praticamente, é a reforma de um período de 215 que nós estamos cobrando de mensalidade. Então, recapador, se associe, dependemos de vocês. Muito obrigado e boa noite a todos. Obrigado, Alexandre. Pessoal, nos vemos então no dia 9 de dezembro, na live especial de final de ano, a nossa última de 2021. Então a gente se vê até lá. Abraço para todos, até a próxima.